Uma pessoa morreu nesta quarta-feira em um possível ataque terrorista em Londres, na ponte de Westminster, próximo ao Parlamento Britânico. Trata-se de uma mulher que teria sido atropelada por um carro. Além disso, também foram ouvidos disparos fora do Parlamento Britânico. A imprensa local fala de alguns feridos. A polícia britânica trata o incidente como um ataque terrorista, mas até agora a motivação dos disparos não está clara. Um suposto atirador que teria esfaqueado um agente de segurança foi baleado pelos policiais. Não se sabe se o atropelamento e o tiroteio tem alguma relação. O incidente, ainda muito confuso, ocorreu enquanto acontecia uma sessão semanal de perguntas à primeira-ministra britânica Theresa May na Câmara. Mas ela está em segurança, de acordo com fontes da residência oficial Downing Street. As sessões estão temporariamente suspensas.